Fala galera do YouTube! Hoje é quarta-feira, dia de videoaula! É isso aí galera, você que esperou é quarta-feira, enfim chegou a quarta-feira e vamos fazer hoje um passo de algum ritmo. Falando em ritmo, qual é o ritmo? Hoje será o sertanejo, galera! É isso aí, lembrando que nós temos um DVD e arquivo, você pode adquirir por arquivos também, né? Que é o Aprenda a Dançar Sertanejo Universitário, volume 1. E em breve, lá pra frente, um pouquinho mais, que quando temos números à frente que a gente vai fazer, vai ter o número 2, né? Isso aí. Falando nisso, o que foi lançado essa semana? Essa semana nós gravamos Samba de Gafieira, volume 3, que tá quase pronto. É isso aí. Então a galera que quer aprender o facão, o elástico, a trança, já tá nesse volume aí, tá? Quem quiser já pelo WhatsApp aí, já entrar em contato comigo pra adquirir, pra poder já deixar prontinho, é o 011-99160-8691. Por enquanto a gente vai ter a primeira semana só em arquivos, depois sai o DVD, né? Isso. Beleza? E o que vem agora? O passo. Roda aí. DVDs, né, com os arquivos. E lembrando, quem quiser conhecer outros ritmos,
quem é só do sertanejo, a gente, nós somos professores de dança de salão, né? Então a gente trabalha com quase todos os ritmos, temos nossas especialidades, mas conhecemos também de outros ritmos. Então quem quiser conhecer outros ritmos, bolero, samba de gafieira, zouk, salsa, entra no site www.estudiodedançafranrocha.com.br. Que lá a gente vende os DVDs, que pode ser vendido até em 10 vezes, né? Isso, tem a parte segura. Isso. E, ou também o WhatsApp, que é o 11, nós estamos em São Paulo, 991608691. Só queria aproveitar e deixar um recadinho, galera, que a gente toda quarta-feira, esse aqui é um presente que a gente dá para vocês. É uma aula grátis. Mas eu não envio vídeos que a gente grava aqui pelo WhatsApp. O WhatsApp a gente só vende vídeos, né? A gente não vende esses vídeos, aqui só tem acesso pelo YouTube. Uma vez me pediram para mandar esse vídeo, não tem como, a gente só manda pelo WhatsApp, aliás, a gente só manda por arquivos ou DVD os vídeos que a gente vende, né? A gente também faz esse trabalho. Então, não dá, é só pelo YouTube mesmo. Se você conseguir baixar, tranquilo, mas a gente não consegue enviar. Beleza? Que vem agora? E agora nós vamos embora e quarta-feira que vem estaremos aqui novamente. E não esqueça, ó, semana que vem já tem o Samba de Gafieira Volume 3. É isso aí, galera. Abraços. Até mais.